Espírito Santo nessa noite. Vamos louvar todos. Você veio buscar uma bênção? Você veio buscar uma bênção. Jesus tem bênção pra dar. Você veio buscar uma bênção. Espera, Jesus vai te dar. Levante sua mão para o céu. Receba um raio de luz e cante comigo, aleluia. O dono da bênção é Jesus. E cante comigo, aleluia. O dono da bênção é Jesus. Declaro nessa noite que você vai buscar uma bênção. Você veio buscar uma bênção. Jesus tem bênção pra dar. Você veio buscar uma bênção. Espera, Jesus vai te dar. Levante suas mãos para o céu. Receba um raio de luz e cante comigo, aleluia. O dono da bênção é Jesus. E cante comigo, aleluia. O dono da bênção é Jesus. Pai, em teu nome, soberano Deus, aqui está o teu povo, Pai, que veio pedir uma bênção, e eu sei que nessa noite o Senhor vai usar cada um dos teus vasos que estão aqui, Pai. Vem usar poderosamente na tua palavra, vem usar nos louvores. Agora, soberano Deus, o Senhor faça usar os teus vasos, é que nós te pedimos e suplicamos em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Graças a Deus, quero saudar a todos na paz do Senhor, amém. Agradecer mais um privilégio que Deus nos concede nesta noite de estarmos aqui. Sou grato a Deus pela vida da minha família e de todos os irmãos aí que estão aí para cultuar o Senhor. Irmãos, abre as nossas Bíblias no livro de Filipenses, capítulo 4. Filipenses, capítulo 4. E versículo 8. Filipenses capítulo 4 e versículo 8. Aleluia. Deus te poder. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Graças a Deus. Nosso pastor não pôde estar, está na cidade de Glorinha. Mas nós estamos aqui e o Espírito Santo também. Vamos cultuar a Deus, vamos prestar um culto a Deus. Em Filipenses, no capítulo 4 e versículo 8, diz assim: finalmente, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso o que ocupe o vosso pensamento. Amém? Deus tem poder. Então é para nós ocupar nosso pensamento em tudo que é bom, tudo que é saudável, tudo que é respeitável, é para ocupar nossa mente. Glória a Deus. Sabemos que o Espírito Santo fala com nós através da nossa mente. E se nós não estivermos com a nossa mente limpa, nós não escutamos a voz do Espírito. Nós entendemos perfeitamente porque Ele fala dentro de nós. E vem no nosso pensamento a voz do Espírito Santo. Um certo dia, estava no jejum da oração e fui levar uma palavra para minha irmã que havia brigado com o esposo. E ela estava lá no morro, lá em cima, divisa Nova Hartz Igrejinha. E eu orei em casa e pedi uma palavra para Deus para levar para ela.
E eu fui até no calçado Sandra, e o Espírito Santo falou para mim que era para mim voltar para casa, que ela não estava lá. E eu disse, mas será, Senhor? Eu voltei em casa, peguei o celular e liguei para Campo Bom, e eles me disseram, não, ela foi embora ontem à noite. Veja que o Espírito Santo não faz você perder tempo, irmão. Ele não deixa você perder tempo. Se você tiver a mente limpa, o Espírito Santo habitar na tua vida, você não vai em lugares errados. Você vai no lugar certo, movido e conduzido pelo Espírito Santo. Ele não faz você perder viagem. Porque o Espírito Santo é quem convence. Se ele te enviar a algum lugar para você ir e pregar o Evangelho, vai. Vai, porque o Espírito Santo é quem faz toda a obra. Senhor nosso Deus e Pai, nós estamos reunidos uma vez mais na casa do Senhor, tributando ao Senhor toda honra, glória, louvor e adoração, Pai. Estamos para prestar ao Senhor nosso culto racional, sabemos o que viemos fazer aqui, Deus. Então peço ao Senhor que receba, Deus, o culto de cada um, Senhor, que vai ser prestado aqui neste lugar. Dá liberdade para a tua igreja lhe adorar nesta noite, Senhor. Todo aquele que o Senhor quer ouvir, Deus, o louvor, Deus, o aleluia, o glória a Deus. Senhor, enche o coração dos teus servos, Pai. Faça eles soltar para fora, Deus, enquanto eles vão exaltando o Senhor aqui, mandando glória para cima. O Senhor manda glória aqui neste lugar, Deus. Abra o céu sobre esta congregação, Pai. Nós quebramos, Pai, todo o jugo do adversário, Pai. Nós desfazemos com todas as cadeias do diabo, Senhor, com todas as amarras de Satanás que prende a vida, Senhor, de muitos. Nós quebramos, Pai, na autoridade do nome de Jesus Cristo aqui nesta noite. Só o Senhor, Deus, só o Senhor, Senhor, possa habitar em nossas vidas, Pai, e fazer a Tua vontade se cumprir em nosso meio. Seja exaltado e glorificado para a honra e glória do Teu nome. Amém. Pode passar a vitória. Vai estar passando, adorando ao Senhor com um louvor da harpa. É uma dupla vitória. Deixa eu olhar um nome. Nathalie. Glória a Deus. Gloriosa vista será.
Jesus, minha alma.
graças a Deus. Maravilhoso é o Senhor Jesus. Estava me lembrando quando eu comecei a ir na igreja, os cultos eram bem diferentes, muito diferente. Quando eu comecei a ir na igreja, os cultos eram diferentes. Mas naquele tempo eu tinha necessidade. Hoje nós somos todos abençoados. Eu me lembro que tinha algumas pessoas que iam na igreja para orar, para Deus multiplicar o gás e cozinha. Quantas vezes, irmãos, deve ter aqui dentro alguém que foi na igreja orar para Deus multiplicar o gás de cozinha. Eu me lembro que as pessoas não tinham um sapato, um chinelo. Eu me lembro de uma senhora de idade que ia com aquele chinelinho com preguinha debaixo do pé. Mas era cheia do Espírito Santo. Pessoa cheia do Espírito Santo que dava gosto de conversar com a pessoa assim. Era maravilhoso. Antes as crianças, elas chegavam na... Já era ensinado, eles chegavam e dobravam o joelho do lado dos pais. Mas hoje os pais não vêm. Aí as crianças ficam na frente do portão da igreja. Estava olhando para a juventude, essas crianças. Logo, logo vocês serão um adolescente. E nós como igreja devemos ensinar a reverência na casa do Senhor. Quando vocês botaram o pezinho para dentro do portão da igreja, entra na igreja e dobra o joelho e conversa com Deus primeiro. Tem intimidade com Deus. Por isso que eu falei renovar o entendimento. Geração que não sente a presença de Deus, ele não permanece na igreja. Jovem que não sente a presença de Deus, não permanece na igreja. Nós precisamos sentir a presença de Deus na nossa vida. Sabe por quê? Porque nós não temos necessidade. Nós temos tudo. Mas quem deu foi Ele. Porque nós chorava. E nós pedia. E nós clamava. E Ele usou de misericórdia e nos deu. Agora nós temos que agradecer. Preste o melhor culto que você consegue para o Senhor. Mesmo que você não tenha uma necessidade, preste o melhor culto. Porque eu li a Bíblia e o povo abandonava o Senhor quando estava abençoado. Se distanciava do Senhor quando estava abençoado. E quem dá a bênção é Ele. Se aproxime mais de Deus. Quanto mais abençoado tiver, mais perto de Deus chegue, mais grato seja. Porque eu me lembro. E cavalhamandará bacandará. Quando eu e minha esposa saía, com o Eduardo e a Beatriz, debaixo do guarda-chuva, chegava todo molhado na igreja. Mas a glória de Deus enchia o nosso coração. E cavalhamandará bacandará. E eu não me importava de estar molhado. Eu dava a glória a Deus mais alta que eu conseguia. E o que que mudou? Jesus não mudou. Ele é o mesmo. Quem mudou foi eu. Hoje eu sou abençoado. Hoje eu tenho tudo. Antes eu não tinha nada. Se for isso que te afasta do Senhor, é melhor não ter nada e ter o Senhor.
Você disse que o teu pai foi para o hospital. É um motivo de você chegar na igreja, dobrar o joelho e orar. E se Deus escutar a tua oração, Deus tira teu pai de lá. Nós devemos ensinar os jovens a orar, a chegar na igreja, a buscar a presença de Deus. Não deixa a chama do evangelho se apagar na tua vida, porque já apagou no coração de muitos, mas no meu não há de apagar, e no teu também não. Glória a Deus, aleluia. Quero pedir para a irmã Lígia, passa e adora o Senhor com um louvor. E os irmãos são todos da casa, temos só um visitante lá. A irmã Lígia passa e adora o Senhor. E depois o coral pode passar para frente e louvar o Senhor com dois louvores. Glória a Deus, aleluia. Graças a Deus, sobre todos com a santa paz do Senhor Jesus, amém? É verdade, né? Como o irmão Mário estava falando, é bem isso aí mesmo. Aleluia, Jesus. Quantos banhos de chuva o irmão Luiz tomando, né? Aleluia, Jesus. Graças a Deus. E era coisa maravilhosa, levava roupa na sacola e trocava, né, na igreja. Aleluia, quantos temporais, tormentas com as crianças no colo, né? Guarda-chuva e bicicleta. E era maravilhoso, aleluia, Jesus. Hoje nós temos tudo. Aleluia, Jesus, que nem tem aquele louvor que diz: quem tem Jesus tem tudo. Aleluia. Quem não tem, não tem nada. Mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. Aleluia. Quem anda neste mundo no céu não tem nada, mas quem tem Jesus Cristo no céu já tem morada. Meu irmão falou, nós não tinha nada, mas nós tinha era tudo. Nós tinha Jesus Cristo na nossa vida, nós temos Jesus Cristo, tínhamos e temos o Espírito Santo, porque sem Ele nós não vamos conseguir, aleluia, até o final. Aleluia, Jesus, que nós não venhamos nos esquecer de onde nós saímos. Aleluia, Jesus, quando nós não tinha nada. Aleluia, porque hoje nós temos, mas não é nosso. Foi o Senhor que nos deu, aleluia, Jesus. Então vamos agradecer a Ele por tudo que Ele fez por nós. Aleluia, Jesus, graças a Deus. Porque não foi nada fácil o nosso início, né? A nossa caminhada foi muito dura, muito sofrida. Aleluia, Jesus, não caímos de paraquedas onde nós estamos, não. Foi muito difícil, foi muita oração, muito jejum. Aleluia, Jesus, foi muita, aleluia, presença de Deus. Aleluia, Jesus. Vamos adorar o Senhor com 36 de nossas harpas. Aleluia, Jesus, graças a Deus. Da linda Patrícia.
abençoe a todos com a paz do Senhor. Amém. Identidade é servo do Senhor.
Livro de Jó, capítulo 1, versículo 20, 21 e 22. Diz assim: Então Jó se levantou e rasgou o seu manto e rapou a cabeça e se lançou em terra e adorou. E disse: Nu saí do ventre de minha mãe e nu tornarei para lá. O Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Em tudo isso, Jó não pecou, nem atribuiu a Deus falta alguma. Aqui está falando quando Jó perdeu tudo. Se a gente vê no 6, onde Satanás está pesando diante de Deus. E o Senhor pergunta: tudo bem, Satanás? Ah, está pedindo na terra. E pode ver que o Senhor, no 9, ele dá testemunha de Jó, dizendo: tu viste meu servo Jó, Satanás? Tu viste ele? Como é ímpio, desvia do mal. Mas Satanás disse: ah, Senhor, não, é fiel a ti. Tu dá tudo o que quer. Ele te abençoou de uma maneira grande aqui, como é que não vai ser fiel a ti? O Senhor disse: então vai, Satanás. Toca tudo. Mas não toque na vida dele. Aleluia. Quando Satanás diz na Bíblia que Satanás sentiu da presença do Senhor, diz a Bíblia, ele sentiu na presença do Senhor, ele já foi tocar tudo que Jó tinha. Meu Deus. Ele perdeu o gado, veio a notícia: ah, Jó, aconteceu uma coisa, só eu sobrevivi para te contar. Que perdeu tudo o gato. Depois veio outra notícia: ah, teus filhos estavam fazendo uma festa, deu um vento, caiu o telhado, matou os teus 7 filhos e 2 filhas. E só eu sobrevivi para te contar. Meu Deus. E depois de outros, morreu todos pegados, só eu sobrevivi para te contar. E aqui mostra que Satanás disse para Deus: ele podia te negar, desistir tudo. Por quê? Satanás tinha certeza na primeira tentativa ia conseguir Jó negar. Mas na primeira tentativa não conseguiu. Porque diz aqui: e rasgou as vestes, rapou a barba e se ajoelhou na terra, dizendo: saí da minha mãe. Voltarei. Se o Senhor tomou o pedido, isso é dele, porque é dele. E Jó quer dizer: saí da minha mãe. Quer dizer, eu saí, eu venci nada. Aleluia. Isso Jó quer dizer: eu venci nada, eu não tinha nada. Aleluia. Eu só tenho porque o Senhor me deu. Aleluia. Se o Senhor me deu, então ele pode tomar. Então, se tomar o pedido, você não tem, porque não é meu, é dele. É isso que Jó quer dizer. Que nada não é nosso. A gente pode ter o melhor carro, mas Deus te deu o melhor carro, não foi tu. Aleluia. Tu só comprou, mas Deus te deu, porque ele pediu para ele. O que diz aqui 22? Jó não blasfemou contra Deus, porque ele não quis. Ele preferiu atuar do que blasfemar contra Deus. E diz que Satanás até tentou na segunda. Porque foi a coisa que Deus: se eu tocar na pele, vai te negar. Satanás tentou na segunda. Mas Deus me disse: então vai, toca na pele, dá uma afinidade nele. E quando Satanás sentiu, ele deu uma afinidade em Jó. E diz a Bíblia que estava todo o corpo de Jó, tá? Uma afinidade para legal, porque pegava a teia para coçar a fita. De tanta que doía, de tanto que crescia coçando com as fitas. Meu Deus. E Jó não negou nessa segunda tentativa. Falei que Satanás tentou na segunda vez. E não conseguiu Jó negar a Deus. Aleluia. E depois tentou na terceira tentativa. Mas também não conseguiu Jó negar a Deus. Aleluia. Eu pergunto: como é que está nós? Será que na primeira tentativa que Satanás tenta de negar a Deus, já nega? Aqui 3 vezes Satanás tentou Jó negar a Deus e não conseguiu. E como é que está nós? Será que Deus pode dizer para Jó: será que Deus tem que dizer: é verdade? Será que Deus vai chegar: ele fez isso, fez isso? É verdade. Aqui Satanás não tinha como dizer: Jó te negou, Jó fez isso. Não.
Porque Jó tinha um bom testemunho diante de Deus. Aleluia! Então, vamos dizer como Jó. Se vira a primeira petiva, falando de tu negar, Deus não negue. Mas se vir a segunda e tu negar na segunda, então na terceira, então tu ia negar. Vamos ser como Jó que nem. Vamos ser como Jó que não negou a Deus. Nem o momento mais difícil que ele estava. Aleluia. O momento mais difícil é que eu disse, ah, não quero mais com o Senhor. Mas ele prefiro não negar. Glória a Deus. Glória a Deus. Cumprimenta na igreja para o Senhor. Yeah.
os ofertantes, a que ele vai cantar ao Senhor, vai adorar o Senhor. Aleluia, glória a Deus. Salve, irmãos, que a paz do Senhor. Amém. Eu quero, se vocês quiserem acompanhar em Salmos 37, versículo 5. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Muitas coisas nós aprendemos com Deus e uma delas é esperar e nunca se sentir sozinho, porque não vai ser no nosso tempo, nem no tempo de nossos amigos, mas sim tudo no tempo dele. Tem coisas que dá pra gente fazer, mas tem coisas que Deus só dá pra gente quando a gente aprende a esperar. No tempo de Deus tem todo o seu mistério. E não adianta a gente tentar ficar adivinhando, descobrindo esse mistério. Mas eu aprendi, e às vezes nas nossas vidas nós podemos estar passando o maior deserto. Mas eu aprendi que não existe milagre sem o deserto. Se você estiver passando pelo deserto, você precisa passar pelo deserto para viver o milagre. Então devemos confiar e esperar em Deus, porque é só nele que nós conseguimos as coisas. Glória a Deus, pode passar. Glória a Deus, pode passar aqui, adorar o Senhor com louvor. Depois o Eliezer também pode adorar o Senhor com louvor. E daí o nosso pregador nesta noite vai estar ministrando a palavra. Cumprimenta Maria Igreja com o Pai do Senhor. Amém. Vamos se pôr em pé, vamos orar pelo dia do meu ofer. Senhor Deus, Pai, quero pedir a bênção do Senhor sobre o dizimista e ofertante, Pai. Todo aquele que tem o coração voltado para a obra do Senhor, Pai, e tem um compromisso contigo, Senhor. Meu Deus, eu quero pedir, Senhor, para que o Senhor abra o céu, Deus. Abençoa o celeiro dos teus servos, e aleluia. Tu és Deus, Pai, está no controle, Pai. Não deixa faltar, Senhor, nem pão nem água na casa do cristão, Pai. A Bíblia diz, Pai, que os dias estão sendo abreviados e o justo viverá da fé. Então acrescenta, Deus, a nossa fé nesta noite, Senhor. Multiplica 100 vezes mais a fé do cristão, Pai, para a glória do teu santo e eterno nome. Amém. Número 193. Sei tu, minha alma, a Deus suplica. Em Deus espera, porque vem.
Aleluia. Irmão Rami vai estar ministrando a palavra nessa sexta-feira, irmãos. Quando os irmãos forem orar, lembrem de orar por mim e pelo meu filho Eduardo, pela minha família. Nós estaremos viajando para o Uruguai, eu e meu filho Eduardo. E quando vocês dobrarem os joelhos, lembrem de orar por mim. Glória a Deus pelo meu filho, para não dar tudo certo nesta viagem. E Jó, quando estava orando pelos amigos dele, Deus abençoou ele. Então lembra, glória a Deus. Fala Deus, fala Deus, toca-me com brasas no altar. Fala Deus, fala Deus, se alegra pelo teu altar. O profeta nesta noite, para adorar o Senhor Jesus Cristo, para exaltar o Jesus Cristo, para glorificar Ele, porque Ele é digno de ser adorado e louvado por mim e por você nesta noite. Aleluia, glória a Deus, pela vida de toda a juventude, as crianças que estão aqui presentes. Estou muito feliz, irmãos, de participar dos ensaios. Então, a bênção, o coral das crianças, dos jovens, continue assim que vocês não vão se arrepender. Pode ter certeza que vocês não vão se arrepender, porque eu sou muito arrependido de não ter aceitado Jesus Cristo quando era jovem, quando era criança. Aleluia, glória a Deus. Então vocês são privilegiados por vocês, na idade que vocês estão, já está servindo ao Senhor, está adorando ao Senhor. Aleluia, glória a Deus, aleluia. E esta noite, a palavra que vamos compartilhar com os irmãos sirva de exemplo para você, aleluia, não só a juventude, mas como você que está aqui também nessa noite para adorar o Senhor Jesus Cristo, os irmãos que vão assistir nós através do canal do YouTube também, que Deus possa abençoar a vida de cada um de vocês que vão ver esta filmagem, que Deus possa tocar na tua vida, aleluia, em nome de Jesus Cristo, eu creio que nesta noite Deus tem obras para fazer aqui nesse lugar, glória a Deus, aleluia, já estamos abençoados, já estamos felizes, podemos sair daqui abençoados através das mensagens que ouvimos, através dos hinos, várias mensagens que ouvimos através da Bíblia Sagrada, o irmão Ronael, o irmão Mário, aleluia, o outro irmão que deu a mensagem aqui em Produtória. Então, que Deus possa abençoar e possa continuar abençoando vocês. Sou grato a Deus e me sinto privilegiado pelo convite do irmão Mário. Obrigado, irmão Mário, por confiar em mim nesta noite ministrar a palavra do Senhor aqui. Todos os irmãos que estão aqui, acredito que me conhecem, congregamos no mesmo ministério, só que estamos um pouco distanciados, irmãos, devido à situação que estamos enfrentando
aí no mundo afora que estamos vivendo. Aleluia, nós queremos que em breve nós vamos estar juntos novamente para adorar o Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus. Convido os irmãos que trouxeram a sua Bíblia Sagrada, abri-la no livro de 1 Timóteo, capítulo 4. Vamos ler o versículo 12. 1 Timóteo, capítulo 4 e o versículo 12. Vou estar lendo a palavra do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. 1 Timóteo, capítulo 4, versículo 12. Está escrito assim na minha Bíblia: ninguém despreze a tua mocidade, mas sê o exemplo dos fiéis na palavra, no trato, na caridade, no espírito, na fé e na pureza. Aleluia. Glória a Deus. Pode sentar, meus irmãos. Aleluia. Confesso que desde ontem à noite, quando o Mário me deu esse convite, eu estava sentado ali no último banco e já logo comecei, eu tinha trazido a Bíblia, comecei no meu telefone a procurar mensagem para alguém. Durante o dia trabalhando, até eu comentei com o Mário que não sabia se ia ser possível, porque eu tinha muito trabalho para fazer hoje. Mas nós conversávamos e deu tudo certo. Mas Deus não me deu palavra nenhuma. Orei, trabalhando, orei, pedindo uma palavra e não tinha palavra. Quando estávamos descendo ali na descida, antes de entrar aqui para Nova Arte, na faixa, eu falei para a minha esposa: não tem mensagem. Eu pedi a Deus, clamei e não tem mensagem. Mas quando eu entrei na porta aqui, Deus falou comigo. Aleluia. Através deste versículo. Aleluia. Aleluia. Eu tinha separado ele ontem já, mas parecia que não era essa mensagem. Então eu vim aqui, você jovem, você criança, que está aqui nesta noite. Eu vim aqui nesta noite para te encorajar, para te incentivar, para pedir a você, para você não desistir. Saiba você que nesses poucos anos de vida que você já viveu, você já enfrentaram muitos problemas, dificuldades. Aleluia. Na família, na casa, pais, casais com problemas, lares com problemas, com dificuldades. Mas não pense você que é isso que tem para você. Não. Você se prepare que durante a tua vida você vai enfrentar muita dificuldade, muitos problemas, muitas calúnias, pedradas. Aleluia. Até mesmo apontar você, caluniar por isso e por aquilo. Glória a Deus. Aleluia. Mas você que está aqui nessa noite, você que frequenta o Coral da Juventude, você que está frequentando, não pare. Aleluia. Não pare. Se você acha difícil vir ensaiar, é difícil. Se você acha difícil frequentar os cultos da juventude, é difícil. Mas é muito mais difícil você enfrentar o mundo aí fora. É muito mais difícil você enfrentar o mundo aí fora, porque aí você vai ficar sozinho. Você não vai ter ninguém para te apoiar, para te aconselhar, para te ajudar, para te dizer, te ensinar, não é por aqui, vai por ali que vai ficar mais fácil. Quem sabe até algum dia, quando você tiver a carteira cheia de dinheiro, quem sabe se você tiver uma posição social mais ou menos estabilizada, quem sabe até você vai ter algum amigo enquanto você tiver dinheiro. Mas quando acabar o dinheiro, os amigos vão embora. E o livro de Timóteo é um livro que me chama muita atenção, porque Timóteo era um jovem. Timóteo era jovem, era uma pessoa nova, um rapaz novo, um homem novo, e era um pastor. Aleluia.
Mas se você ler a Bíblia Sagrada, você vai ver que Timóteo, sendo pastor, sendo um homem que carregava o Evangelho, por onde passava, ele pregava o Evangelho, por onde passava, as pessoas olhavam para ele e viam que ele era um cristão, um servo de Deus. Aleluia. Mesmo jovem, ele teve muita dificuldade. Porque a Bíblia diz que Timóteo, por causa da sua juventude, da sua idade, ele enfrentava dificuldade para que as pessoas mais idosas, as pessoas mais velhas, aceitassem ele como pastor, acreditassem nele, que ele era mesmo testemunha do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Aleluia. Timóteo tinha esse problema tão grande na sua vida, como vocês também enfrentam, acredito, hoje. E se não enfrentam agora, vão enfrentar. Se você continuar se dedicando à obra do Senhor, você continuar orando, continuar jejuando, continuar participando dos ensaios, continuar participando do coral, continuar participando dos cultos, continuar colocando a sua vida na presença do Senhor Jesus Cristo, você vai ter várias dificuldades. Porque as pessoas mais velhas, a maioria delas não aceitam. Ele fica para trás do mais novo. Eles não concordam. Você precisa mostrar que você verdadeiramente é um cristão. Aleluia. Que você verdadeiramente é um jovem fiel a Deus. Glória. Que você verdadeiramente é um jovem que ora. Que você verdadeiramente é um jovem que jejua. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! É só assim para você vencer essa dificuldade. É só assim para você vencer os obstáculos dessa vida no Evangelho. Glória a Deus! Aleluia! Timóteo enfrentou isso e você não está livre de enfrentar. Glória a Deus! Mas você precisa ter certeza, uma convicção na tua vida, que a tua idade não impede de fazer isso. Não interessa se você é o mais novo ou mais bebê que vem do ensaio. Se você é o menor da juventude, não interessa. O momento em que você definitivamente entregar a tua vida para Jesus Cristo e orar, jejuar, se consagrar na palavra do Senhor, diante do Senhor Jesus Cristo, o Espírito Santo vem sobre a tua vida, aleluia, glória a Deus, e não tem nada que impeça. Não tem ancião, não tem pastor, não tem líder de juventude, não tem obreiro, ninguém vai impedir de você fazer a obra do Senhor. Aleluia, aleluia, glórias a Deus. É simples. É simples, meus irmãos. Juventude. É bem simples. Você precisa adotar na tua vida jejum, oração, consagração, participação, dedicação e esforço. Aleluia. Glória a Deus. No começo é difícil. Todo começo é difícil. Aleluia. Eu sempre falo, irmão Mário, que para pregar para casais e para a juventude é muito difícil. Porque mesmo o pregador não querendo, a Bíblia, vários trechos da Bíblia, diz que é difícil. Aleluia. Porque se você vai pregar para um casal, dentro da igreja, tem vários casais. E quem não queira, alguns casais que estão presentes, eles vão ter que ouvir a palavra do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. E a palavra do Senhor, o profeta, o mensageiro do Senhor, o pregador da palavra do Senhor, ele não sobe aqui para agradar a igreja. Oh, aleluia. Aleluia. Ele sobe aqui para falar da Bíblia. Aleluia. E quando fala da Bíblia, nem sempre fala aquilo que queremos ouvir. Quando o pregador vem para trazer a mensagem do Senhor Jesus Cristo, aleluia, nem sempre agrada a igreja. É difícil, porque a palavra do Senhor muitas vezes mexe naquela feridinha lá, lá no fundo. E quando mexe na ferida, dói. Aleluia. Assim é a juventude. Eu deixo meus parabéns para a juventude que frequenta aqui, para tirar o tempo de vir no ensaio, aleluia, participar dos congressos, dos cultos, das orações. Enquanto muitos
Podiam estar aqui muito mais gente, mas não vem porque não tem coragem, não tem força para vencer as dificuldades, as batalhas, as barreiras que se levantam. Eles não vencem porque estão pobres espiritual. Então você continue participando. Aleluia. E a Bíblia diz que também sobre a juventude. Aleluia. Não é fácil de pregar. Porque queira ou não queira, a gente bate em alguém. Aleluia. Glória a Deus. Queira ou não queira, alguém de vocês que estão participando do grupo da juventude, desse grupo de jovens aqui da igreja, queira ou não queira, alguém tem algo para mudar na sua vida. Aleluia. Aleluia. Como eu. Eu tenho bastante coisa para melhorar. Assim é você. Você precisa cada dia melhorar. Quanto mais você orar, mais se consagrar, mais jejuar, mais você vai estar vendo aquilo que te incomoda, que é errado na tua vida. Aleluia. Aleluia. E quando se prega a palavra do Senhor, quando se prega a Bíblia, quando o pregador pega a Bíblia, que ele não vem na igreja pregar por oferta, por dinheiro, ele vai pregar a Bíblia, sempre vai machucar alguém, porque alguém tem que mudar. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Então é por isso que é difícil, irmão. O pregador que fala a verdade, ele sempre vai falar alguma coisa que vai direto ao problema que você está enfrentando, ao problema que você está causando. Aleluia. Mas nesta noite, eu quero dizer a você que você está no caminho certo. Aleluia. Somente continue. Procure fazer um esforcinho a mais, melhorar um pouquinho mais, que você vai ver o que Deus vai fazer. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Aqui, quem sabe, tem jovens que entram aqui, talvez com o coração partido, quebrado. Às vezes, seus pais com problema, com dificuldade. Aleluia. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Muitas vezes, o pai e a mãe não quer machucar o filho ou a filha. Não. Aleluia. Mas devido à situação, ela aperta, vem apertando, apertando, apertando. Quando vê, escapa uma palavra. Muitas vezes, o jovem está na sua cama dormindo. E o pai e a mãe muitas vezes não sabem o que fazer. Que alimento vão pôr na mesa para o filho comer. O que que vai acontecer? Aleluia! Glória a Deus! Você é privilegiado de poder ter um dirigente da juventude, de poder ter uma dirigente da juventude, esforçando. Aleluia! Irmãos, nós precisamos colocar isso na balança, irmão. Jovem que está aqui, você precisa analisar isso com carinho. Quem que gostaria, nessa noite fria como deu, abandonar sua casa, o sofá, o fogão a lenha, para vir aqui para te ensinar, para te apoiar, para te ajudar? Ninguém, irmãos. Aleluia. Vocês pensam que nós, que somos mais velhos, que estamos aqui, que temos a nossa família, não temos problemas? Nós temos muitos problemas. E além disso, às vezes, enfrentamos os problemas dos nossos filhos. Além disso, às vezes tem filho que apronta na rua, no colégio, e o pai e a mãe que tem que enfrentar o problema. O pai e a mãe que tem que responder, muitas vezes com vergonha daquilo que o filho fez, mas ele tem que ir lá resolver o problema que o filho causou. Aleluia, glória a Deus. Vocês acham que o pastor da igreja não tem problema? Os obreiros, o Romário e a Natália, que são dirigentes de vocês, vocês precisam ter um carinho especial. Vocês precisam ter um respeito especial. Porque não é qualquer um que vem, meus irmãos. Não é qualquer um que consegue largar tudo os seus afazeres para vir aqui para ensinar, para ajudar os filhos dos outros. Muitas vezes uma criança, um jovem, chega aqui numa situação tão difícil.
Murmora e falou. O pai não vem na igreja, a mãe não vem na igreja, não frequenta a igreja. E aí o filho está aqui se esforçando, procurando ajudar. Isso você tem que fazer. Aleluia. E eles estão aqui te apoiando, te ajudando, te incentivando, te ensinando a orar, te ensinando a jejuar, te ensinando a cantar, te ensinando a adorar Jesus Cristo. Isso não tem preço, irmão. Não tem como pagar. Você precisa orar. Você precisa jejuar por ele. Aleluia. Glória a Deus. Todo respeito, todo carinho que você dedicar a eles é por ele. Toda oração, todo jejum que você fazer por eles é pouco. Imagine você, se fosse você, você é pequeno ainda, eu sei, mas se fosse você, chegar em casa do trabalho correndo, tomar um banho e se arrumar, e sair correndo para a igreja, eu vou lá que eu tenho que ensinar aqueles meninos, aquelas meninas. Eu vou lá porque eles estão me esperando lá, para ouvir alguma coisa de mim. Será que você viu isso? Será que você teria essa coragem? Então, meus irmãos, juventude, você precisa cada dia mais e mais se dedicar, se largar no Evangelho do Senhor. Porque para você vencer esses obstáculos da tua vida que você vence, muitas vezes te deixam de lado, muitas vezes não olham para você, você precisa mostrar através dos teus atos, através da tua dedicação, através do Espírito Santo. Você precisa buscar o Espírito Santo. O Mamãe falou ontem sobre o Espírito Santo, falou hoje de novo sobre o Espírito Santo. Você precisa buscar isso para você. Quando o Espírito Santo começar a entrar na tua mente e começar a trabalhar, aleluia, você começar a entender aquilo que ele quer para você, você vai ver que a tua vida vai começar a mudar. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Você vai ver que você vai começar. Meu Deus, mas como é que eu fazia isso? Eu não posso. Glória a Deus. No momento que você começar a ouvir, entender e receber a mensagem do Espírito Santo na tua vida, pode ter certeza que ninguém mais vai te segurar. Aleluia. Dirigente não te segura, pastor não te segura. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Porque uma pessoa cheia do Espírito Santo, irmão, não interessa o que vem na frente. Aleluia. Glória a Deus. Ele vence. Glória a Jesus. Então tenha coragem. Aleluia. Mergulhe no Evangelho. Mergulhe na Bíblia. Procure a ouvir. Sempre que uma pessoa mais idosa, de mais idade, estiver perto de você, procure a conversar com eles. Procure a ouvir eles. As pessoas mais velhas, quando aconselham você, quando muitas vezes te repreendem, não pode fazer isso, você fica bravo, você não aceita. Jovem, é para o teu bem. É para o teu bem. Eu, até hoje, eu não vi nenhuma pessoa com um pouco mais de idade, vou dizer de meia idade para frente, aconselhar uma criança ou um jovem para o mal. Conheço pais e mães que bebem, que fumam, mas eu sempre vejo eles dizer para o filho e a filha que não pode, que faz mal, que é ruim. Aleluia. Então, meus irmãos, às vezes você chama teu pai e tua mãe de quadrado, não sabe nada, não sabe o que está falando, não sabe o que está fazendo. Jovem, aproveite enquanto você tem alguém do teu lado para te ajudar. Aproveite quando você tem alguém do teu lado para te auxiliar. Aproveite quando tem alguém que ainda acredita em você, que aposta em você, que confia em você, que um dia você pode
Quem sabe está no lugar deles. Aproveite, meus irmãos. Aproveite. Aleluia. Quando vier dificuldade, problema, dobra o joelho e ore. Se não conseguir dobrar o joelho, ore de pé mesmo, deitado, sentado. Deus ouve a oração de um fiel. Aleluia. De joelhos, é uma forma de se humilhar mais. Mas a oração que você fizer com fé, não interessa aonde você está. Não precisa ser uma oração alta também. Ore em espírito, ore baixinho. Se você não pode fazer uma oração alta, se tem vergonha. Mas ore com fé. Continue participando do grupo da juventude. Aleluia. Continue se esforçando para participar. Continue se esforçando para ajudar o grupo da juventude. Não para dividir. Não para mandar alguém embora. Continue apoiando. Abraçando se for preciso. Pegando pela mão e trazendo se for preciso. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Continue. E com certeza você não vai se arrepender. E logo ali na frente você vai ver o resultado. Aleluia. Glória a Deus. Então que Deus abençoe você, jovem. Que Deus abençoe a cada um que veio aqui nesta noite. E que esta palavra possa, quem sabe, uma frase do que eu falei aqui possa fazer um grande efeito nos corações. Aleluia. Que a partir de hoje, esta mensagem que você está ouvindo possa fazer a diferença na tua vida. Que esta mensagem, por simples que seja, talvez até com palavras mal colocadas, talvez até com palavras, talvez não distribuída direito, mas pode ter certeza que ela, hoje, ou amanhã, ou quando você chegar na minha idade, ou da idade de alguém mais idoso, você pode lembrar que um dia alguém te ajudou. Um dia você tinha alguém que estava do teu lado, te apoiando, te ajudando, acreditando que você, logo, logo, ia ser um grande homem de Deus, uma grande mulher de Deus. Que Deus abençoe a você, em nome de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. E de para a juventude, hein? Pode passar para frente, hein? Os jovens que querem ser batizados no Espírito Santo. Aquele que quer dons do Espírito Santo. Só aquele que quer o dom do Espírito Santo. Quero pedir para passar para frente. É só, isso é só para quem quer, irmão. Deus, ele dá isso só para quem quer. Glória a Deus, quem quer mais intimidade com o Espírito Santo, quem quer sentir a presença do Espírito Santo, quem quer poder para orar. Aleluia! Ficava aí a mandar para mandar. Quero pedir para o irmão Valdomiro, ele vai estar dirigindo esta oração. Quero pedir para a igreja estender as mãos sobre a vida desta juventude. Estenda as mãos para cá, igreja. E ore para essa juventude ser cheia do Espírito Santo. Cheia do Espírito Santo. Que aqui haja profeta na boca desses jovens. Que sejam profetas, pessoas com dom de cura na vida dessa nova geração que está na frente do altar. Vocês não estão na frente do irmão Mário, vocês estão na frente do altar do Senhor. O Senhor se curva no céu para olhar o passo de fé que vocês deram nesta noite. Rica, olha, mãe. Aleluia! Aleluia. Grandioso Deus, eterno, soberano Pai. Senhor, no teu nome, Pai amado, teu filho Jesus Cristo, Senhor, quero levar, Senhor, essa juventude, Pai, em oração da tua presença, Pai. Eles passaram acreditando que o Senhor pode batizar com o Espírito Santo, trazer um renovo, Senhor, levantar pastores, pregadores, Senhor, missionário, Pai, dessa juventude. Vem encher, Senhor, eles da Tua presença, Pai, verdade, inteligência, sabedoria, Senhor, da Tua palavra, Pai. Meu Deus, aquele que passou crendo vai receber, Senhor, nessa noite, porque nós cremos, Senhor, no poder, aleluia, na aleluia que o Senhor tem para a vida de cada um. Meu Deus, Senhor, possa encher, Senhor, lembrando a paz, xaramanda, xalagaçu, lembrando a minha mãe, enche eles, Pai, batida com o
nome do Sumo Espírito Santo, Senhor, venha dar domínio próprio para ele, Senhor. Meu Deus, enche, Pai, com sua presença. Meu Deus, enche o coração, a alma e o espírito, Pai, de cada jovem, Senhor, nesta noite. Meu Deus, venha ajudar eles, Pai, dando perseverança, Senhor, nessa caminhada, Senhor, que possa ajudar, Senhor, os seus filhos, Pai. Aleluia, fazendo a diferença, Senhor, na sua família, no colégio, aonde eles passarem, onde estiver, Senhor, dar essa sabedoria para eles, Senhor. Meu Deus, nos acreditamos, Pai, no poder do Espírito Santo, que o Senhor possa dar graça, Senhor, para cada um desses jovens, Pai, que passaram aqui nessa noite. Abençoa a vida de cada um, Pai, nessa noite. Que o Senhor não retire, Senhor, deles, nem de nós, a tua presença, como faço no teu servo Davi, Senhor. Venha derramar, venha transbordar, Senhor, o teu cálice, Senhor. Aleluia, na vida de cada um, estenda as tuas mãos de poder, guarda, abençoe e protege, Pai, no nome poderoso, Senhor, de Jesus Cristo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Ninguém.